acaricio esse frasco moreno, olhando sereno no campo a brilhar. Esse gosto amargo de essência de erva é o que conserva o dom de chimarrear. O programa Matiando na Querência está hoje num culto crioulo cristão. A nossa proximidade, principalmente Joaçaba, com o nosso Rio Grande, é muito próximo. E aqui as pessoas, muitos são gaúchos e descendentes de gaúcho. Então acreditamos que é uma ideia brilhante e o sucesso foi o culto crioulo de hoje. Pastor, o que levou a trazer para Santa Catarina esse estilo novo de pregar a palavra de forma gaudéria? Muito bem, Evandro. A grande questão é que, quando cheguei aqui há 3 anos atrás, conversando com as pessoas, realmente isso que tu falaste agora é bem verdadeiro. Muitos, a maioria, são descendentes ou são gaúchos, aqui em Joaçaba. Então conversei com a nossa diretoria e fiz a proposta para nós fazermos um culto, primeiro culto, crioulo cristão. Esse culto não é nosso, da Igreja Luterana, mas é um culto inspirado no trabalho do padre Areripe, que iniciou o trabalho com a missa crioula, alguns anos atrás. E nós então, a partir disso, desenvolvemos um culto crioulo cristão, mas no formato então cristão luterano. O que nós vimos aqui hoje foi realmente as tradições, as raízes gaúchas sendo mostradas através da fé. Mas isso que é o que encanta o gaúcho, é poder cultuar a sua tradição em qualquer lugar. Como nós estamos, como tem até na liturgia, Joaçaba alongada com o Rio Grande do Sul. E o culto crioulo é realizado justamente na Semana Farroupilha, onde a gauchada comemora com tanto bravura, com tanta força e tanta garra. E aqui, a comunidade Santíssima Luterana não é diferente. Após o culto crioulo, tem o almoço, um almoço gaúcho. E com isso, nós damos a oportunidade para toda a Joaçaba, quem gosta dessa realidade, então, de poder também compartilhar e adorar a Deus conosco. No ano passado esteve aqui o Carlos Magrão. Esse ano esteve aqui conosco, então, adorando a Deus, a banda Herdeiros da Unção. Pastor Alisson, o significado de atar os dois lenços na cruz, o branco e o vermelho? Era um momento de paz, um momento onde que parava-se a luta, a guerra e a discórdia, e os gaúchos, então, mesmo que tivessem as diferenças na luta, era um momento que parava para adorar a Deus, parava do momento de culto, de adoração. E vi também que foi um momento especial onde os gaúchos presentes colocaram suas facas, seu armamento junto ao altar de forma de respeito. Dentro da liturgia, então, após a confissão de pecados e o perdão, nós recebemos, então, esse ato do desarmamento. Tudo tem um simbolismo e um significado muito forte para a gente. Né? Remonta, então, as raízes e a história e nos dá a oportunidade de que o sangue de Jesus Cristo nos traga o perdão, nos purifique e nos dê, então, um novo estado de espírito para vivermos e buscarmos força e ânimo para o dia a dia. Pastor Alisson, gostaria que deixasse uma mensagem gaúcha à nossa comunidade. Peões e prendas, gaúchos que quero tanto. Encerrando esta lida e entrevista, nós queremos anunciar a todos que o tropeiro divino Jesus Cristo é o único que aponta e dá salvação a qualquer ovelha perdida, a qualquer pessoa, e nos dá a oportunidade de, a partir dele e do seu sacrifício, nos unir ao patrão celeste e também nos dar a oportunidade de uma vida eterna junto de Deus. Terminando por aqui, tirando o chapéu para o patrão velho lá de Ribeirão.